Graça e paz, irmãos. Que Deus continue abençoando a cada um. Fiquemos em pé. A Ti, ó Deus, damos graças. A Ti damos graças, pois o Teu nome está perto. Tuas maravilhosas obras declaram. Querido Deus, aqui chegamos pela fé. Tua palavra tem sido para nós o guia, o norte, a direção, o caminho, a lâmpada para os pés, a luz para o caminho. Pai bendito, nesta hora nós abrimos este culto em nome do Senhor, para te louvar, te engrandecer, para pregar a tua palavra, para termos esse tempo de comunhão com o Senhor. Receba agora a nossa adoração. E toma o controle nesta reunião, pois nós pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai, irmãos. Vamos cantar 304 da Harpa Cristã. 304, a face adorada de Jesus. Expressando toda dor, eu vou a cantar, e o Calvário ao pecador sempre apontar. Flechas transpassaram-me, tradeci grandor, mas Jesus, minha luz, fez-me vencedor. A face adorada de Jesus verei, com a greia amada no céu estarei, na mansão dourada
vou cantar. A Jesus, minha luz, quem me quis salvar? Pode a noite escura ser, não servir Jesus, mas clamando com poder, brilhará a luz. Podem os laços de Satã todos me cercar, mas Jesus, Jesus verei, com a greia no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, quem me quis salvar? Está Jesus também, que estende a sua mão sobre nós dali. Sei assim que por mim Cristo vela aqui, a face adorada de Jesus verei. Com a greia amada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, que me quis salvar. Se entre as ondas estou sem luz, quase a perecer, meu piloto é Jesus, pode me valer. O meu arco guia bem pelo bravo mar. Sim, Jesus, me conduz, posso sossegar. A face adorada de Jesus verei, com a greia amada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, quem me quis salvar? Aleluia! Glória a Deus! 432 é o próximo louvor consagrado ao Senhor. 432. Seja assim, consagrada a ti, Senhor, possa sempre tu por mim operar o teu amor. A minha alma lava, ó Salvador, o teu sangue carmesim, minha vida toma para ser Senhor, tua para sempre sim, e meus pés somente vão
Senhor, tua para sempre sim. Seja o meu tempo já consagrado em teu labor, que meus lábios, Jeová, falem só do teu amor. A minha alma lava, ó Salvador, no teu sangue puro carmesi. Minha vida toma para ser Senhor, para sempre sim. Toma, Deus, o meu querer, faz-o teu a Salvador. Hoje habita no meu ser, enche-me. Aleluia! Glória a Deus! Salvador, no teu sangue puro carmesi, minha vida toma para ser Senhor, tua para sempre sim. Ó, recebe-me, Senhor, quando venho me prostrar a teus pés, ó Salvador. Hoje vem me congregar, a minha alma lava, Salvador, no teu sangue puro carmesi. Louvado seja o nome do Senhor. É o nosso último louvor antes da pregação da palavra. É o 46. Um pendão real. 46. Soldados seus, corajosos, pois em tudo defender, marchando para o céu, com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer. Desejamos todos a Jesus ver.
exercita um pouquinho aí, né? Graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Evangelho de João, capítulo 16. Evangelho de João, capítulo 16. Nós vamos ler o versículo 8. Fiquemos em pé. Evangelho de João, capítulo 16, versículo 8. Quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado, porque os homens não creem em mim. Da justiça, porque vou para o Pai, e vocês não me verão mais. E do juízo, porque o príncipe deste mundo já está condenado. Querido Senhor, mais uma vez, Pai, nós estamos diante do Senhor, agradecidos a Ti por tudo que o Senhor já tem feito por nós. Agora nós rogamos a Ti, Pai, a direção, a condução desse culto, mais uma vez, enquanto nós vamos meditar na Tua palavra, possa o Espírito Santo revelar ela aos nossos corações nesta noite. E que possamos aprender a aplicação prática para os nossos dias e possamos sair daqui muito melhores do que entramos, com o nosso conhecimento de Deus, da sua vontade em nossas vidas. Em nome de Jesus Cristo nós pedimos, amém. Assentem, irmãos. Nós estamos numa sequência, estamos fazendo uma expedição missionária pelo livro de Atos. Aí, pastor, mas se é o livro de Atos, por que que começou com o Evangelho de João, né? Que justamente o livro de Atos vai ser o cumprimento de uma promessa. O Evangelho, a Bíblia toda, ela está sendo, trazendo uma promessa. Se o Antigo Testamento preparou o povo para Cristo, para receber Cristo, então quando Cristo veio, ele deixou a igreja avisada e preparada para receber a promessa do Espírito Santo. E a vinda do Espírito Santo, em Atos 2, a partir de Atos 2, tem um propósito muito específico, segundo as palavras de Jesus aqui no Evangelho de João. Ele vem para convencer o mundo de três coisas: do pecado, da justiça e do juízo. Convencer do pecado, porque todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. E a justiça de Deus nos levaria ao inferno. Portanto, o dia que tivermos que encontrar-se perante o juiz, nós precisamos fazê-lo através de Cristo. Não queira você encarar a ira de Deus sozinho. Será algo terrível. Então, o Espírito Santo vem para convencer. Muitas vezes nós queremos convencer. O que nós podemos, não só podemos, mas devemos, e aí é um dever imperativo da igreja, é anunciar o Evangelho. É testificar a respeito de Cristo para as pessoas.
Mas o convencer, isso aí depende de Deus, através do Espírito Santo. Ele vem para convencer, mas ele também vem para converter, transformar, ensinar. Tudo isso são características, depois eu vou citar, nós vamos ver todas essas características nas Escrituras. Vamos lá de novo. Converter, transformar, ensinar, capacitar, interceder, proteger e habitar na vida daqueles que creem em Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador. E para não ficar apenas nas minhas palavras, então, cada verbo desses, que demonstra um ministério específico do Espírito Santo, há uma escritura embasando esse verbo, não é? Esse verbo transformar, por exemplo, converter, capacitar, são verbos, não é? São ações do Espírito Santo. No próprio Evangelho de João, aí no capítulo 16, que nós lemos, né? Nós lemos o 12, nós lemos até o 11. Se você seguir lendo, ele vai continuar dizendo a mesma coisa, né? Tenho ainda muito que dizer, mas vocês não podem suportar agora. Mas quando o Espírito da verdade vier, ele os guiará. Então, ele será alguém que vai guiar a toda a verdade. Não falará de si mesmo, falará apenas o que ouvir e anunciará a vocês o que está por vir. Ele me glorificará porque receberá do que é meu e o tornará conhecido a vocês. Tudo que pertence ao meu Pai é meu, por isso eu disse que o Espírito Santo, ou que o Espírito receberá do que é meu e o tornará conhecido a vocês. Na epístola, na carta de Paulo aos Romanos, você pode acompanhar ou anotar e depois ler. Romanos capítulo 8, dos versículos 14 ao 16. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, todos acharam, hein? Romanos 8. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Você quer ser filho de Deus? É só se deixar ser guiado pelo Espírito de Deus. Pois vocês não receberam um Espírito que os escravize para de novo temerem, mas receberam um Espírito que os torna filhos por adoção, por meio do qual clamamos, Abba, Pai. Deixa eu mudar a versão aqui, porque eu sei que para muitos às vezes fica ruim de acompanhar, não é? A leitura. Eu li o 15, né? O mesmo Espírito testifica com o nosso Espírito que somos filhos de Deus. Eu quero que você preste bem atenção, não é o tema hoje da pregação, mas nós vamos falar aí, se você acompanha os cultos em Curitiba, nós estamos estudando Tessalonicenses. Nós vamos entrar no assunto de corpo, alma e espírito. Muito importante esse assunto, em breve já estaremos entrando nele. E nós vamos ver que o nosso espírito, ele é a maneira pela qual nós nos comunicamos com Deus. Porque aqui o Espírito Santo, a maneira que Deus fala conosco, através do Espírito, o Espírito Santo testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus.
E se nós somos filhos, somos logo herdeiros também, herdeiros de Deus e co-herdeiros de Cristo, se é certo que com Ele padecemos, para que também com Ele sejamos glorificados. Ainda no 8, deixa eu ver aqui, o 26. E da mesma maneira também o Espírito ajuda as nossas fraquezas, porque não sabemos o que havemos de pedir como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E aquele que examina os corações sabe qual é a intenção do Espírito, e é ele que, segundo Deus, intercede pelos santos. Preste bem atenção em como o Espírito Santo é vital para a igreja hoje. Sempre foi. A igreja sem o Espírito Santo, ela é morta. Ela não se comunica com Deus. Porque o Espírito Santo é o mestre. É ele quem ensina. O Espírito Santo é quem capacita. O Espírito Santo é quem te transforma. E além de tudo, ainda o Espírito Santo intercede. Olha que coisa tremenda. Ele te protege. Vamos ali para Efésios 6. A partir do versículo 18. Ou melhor, o versículo 18. Vamos pegar o 17 para ter o contexto. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, orando em todo tempo com toda oração e súplica no Espírito, vigiando nisso com toda perseverança e súplica por todos os santos. Amém. O Espírito Santo vem a nós em cumprimento às promessas de Deus. A função do Espírito Santo na igreja é dar continuidade à obra de Cristo através da minha vida e da sua. Vocês estão captando bem? Quando nós aceitamos a Cristo, então nós devemos viver uma novidade de vida, uma vida nova. Nós temos então uma missão, que por nossa própria capacidade humana, nós não vamos conseguir cumpri-la. Mas então o Espírito Santo vem para nos capacitar para essa missão. Porque sim, a cada um de nós é dada uma missão. É isso que eu tenho falado. Temos tentado despertar nas pessoas aquele desejo sincero de compreender qual é a sua missão. Porque a coisa é tremenda. Há algo maravilhoso que acontece, gente, quando você entende sua missão. Há uma convicção tão forte em seu coração. Você pode ter dúvidas em relação a muita coisa, mas quando o Espírito Santo revela a você e te mostra qual é a missão dele na sua vida, qual é o desejo dele para você na obra dele, quando isso acontece, não há dúvida. Talvez o seu chamado, a sua missão seja orar pelo avanço da obra. Se esta é a sua missão, se você entendeu o que é a sua missão, dedique empenho dobrado em cima da oração.
para que você possa cumprir aquilo que é o teu chamado. Esse ministério tem sido sustentado por orações de pessoas que às vezes são as que mais precisam de oração e as que mais sustentam o ministério através da oração. Veja que paradoxo, né? Às vezes aquele que mais necessitaria de oração é aquele que está sustentando a igreja através de sua oração. Claro, quem sustenta a igreja é Cristo. Mas a igreja, as orações, a Bíblia diz, a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Talvez o seu chamado seja para o trabalho missionário, para o trabalho local, o ministério local. Eu não sei para o que o Espírito Santo te chama, eu só sei que ele te chama. E é maravilhoso entender isso. Vocês estão aqui agora porque o Espírito Santo trouxe vocês aqui. Moveu em vossos corações o desejo de estar aqui. Ah, pastor, como é que o Espírito Santo fala conosco? Ele testifica com o seu espírito. Aquele puxãozinho de orelha, quando você vai fazer algo errado, você não sente aquela sensação lá dentro, te corrigindo? Você sabe do que eu estou falando, né? É o Espírito Santo. Que está testificando com o seu espírito, dizendo, ô, não é por aí não. O Espírito Santo, ele é vital para a igreja. Não há sombra de dúvidas. Ele é uma promessa cumprida, porque ele já desceu. Desde o dia de Pentecostes, o Espírito Santo está à disposição da igreja, que tão somente recebe Jesus como seu Salvador. E realmente está aberto para ser dirigida pelo Espírito Santo. Agora, em relação ao Espírito Santo, ele sempre esteve ativo na história humana, mesmo antes dela começar. O Espírito Santo sempre esteve ativo. O Espírito Santo está sempre ativo. Ele deseja ver sua igreja em atividade. Por isso, o último mandamento de Jesus, que é um mandamento, eu creio, uma instrução com uma ordem, está lá em Mateus 28. Façam discípulos de todas as nações. Façam discípulos de todas as nações. Preguem o evangelho a toda criatura. Testifique por onde você anda, testifique a respeito de Cristo. E como é maravilhoso, estávamos falando hoje, testificar, né? Falar de Cristo. Eu me sinto até mais crente quando eu estou testificando. Porque eu começo a contar o que Cristo já fez por mim, e com isso eu mesmo começo a me lembrar, falo, meu Deus, quanta coisa Ele já fez por mim. Quantas bênçãos eu já tenho recebido. Como Deus é maravilhoso. O poder do Espírito Santo na igreja, na igreja primitiva, foi tamanho. Que eles se moveram a testificar do que Deus estava fazendo no meio deles. E o simples fato deles testificarem ao mundo o que Deus estava fazendo era suficiente para que as pessoas tivessem fome e sede de Deus. A minha oração é que eu possa estar tão cheio de Deus, que o simples fato
de eu testificar a respeito dele, possa dar fome e sede nas pessoas que me ouvem. Fome e sede de Deus, da salvação. Porque a coisa mais terrível que está pela frente, a pior coisa que você possa imaginar, ela se encontra no final de uma vida sem Cristo. Será algo terrível. E você não deseja isso para ninguém. É por isso que você testifica. É por isso que você vai bradar aos quatro cantos, para que as pessoas não se percam, para que as pessoas sejam salvas. Para que elas aceitem o que Cristo fez por elas na cruz. Agora, o Espírito Santo, a descida no Pentecostes, nada mais é do que o cumprimento da promessa. Atos 2 trata-se do dia em que a promessa se cumpriu. Por muitos séculos havia sido prometido a descida do Espírito Santo. Abra aí em Isaías capítulo 32. Vamos lá. Isaías 32. Versículo 15. Até que se derrame sobre nós o Espírito lá do alto. Então o deserto se tornará em campo fértil, e o campo fértil será reputado por um bosque. Ainda Ezequiel 39, vamos lá para Ezequiel. Estou dando alguns exemplos, né? Ezequiel 39, como que no Antigo Testamento já era falado a respeito do Espírito Santo. Ezequiel capítulo 39, versículos 28 e 29. Nós lemos assim: então saberão que eu sou o Senhor, seu Deus, vendo que eu os fiz ir em cativeiro entre as nações e os tornei a ajuntar para voltarem à sua terra, e nenhum deles excluí, nem esconderei mais a minha face deles, quando eu houver derramado o meu espírito sobre a casa de Israel, diz o Senhor Jeová. Aleluia! Glória a Deus, que promessa tremenda, né? Que promessa tremenda. E claro, quando nós falamos da promessa do Espírito Santo, nós não poderíamos esquecer de citar Joel capítulo 2. Joel capítulo 2, versículo 28, muito conhecida essa profecia que se cumpriu ali no dia de Pentecostes. Inclusive, o próprio apóstolo Pedro a cita como referência naquele momento em que o Espírito Santo estava sendo derramado. Ele cita Joel 2:28, onde diz assim: há de ser que depois derramarei do meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão, e os vossos velhos terão sonhos, e os vossos jovens terão visões. Aleluia! Isso aconteceu exatamente 50 dias após a ascensão de Jesus, a ressurreição de Jesus, melhor dizendo, 10 dias após a sua ascensão aos céus. Quando ele disse aos seus discípulos: eis que eu envio sobre vós a promessa de meu Pai, lá em Lucas 24, 49. Permanecei, pois, na cidade até que do alto sejais revestidos de poder. Em sua narrativa, Lucas informa que no exato dia de Pentecostes, os discípulos estavam todos reunidos no mesmo lugar. Aleluia!
E aí então entramos no livro de Atos, não é? Capítulo 2, versículo 1. Talvez o mesmo cenáculo, aonde participaram da última ceia com o Senhor, ou uma das salas anexas ao templo. Pentecostes era uma festa, uma data festiva, em que se comemorava tanto o fim da colheita dos cereais, como o aniversário da entrega da lei no Monte Sinai. Oh, que coisa! A entrega se deu 50 dias após o Êxodo. Há muito simbolismo aqui. Eu quero que você ache aí a escritura de... Um momento, por favor. Eu vou encontrar aqui. Segundo aos Coríntios, capítulo 3. Porque a gente não pode passar correndo por isso aqui, porque isso aqui é maravilhoso. Essa escritura, segundo aos Coríntios 3, ela é usada de forma errônea. Esses dias eu estava comentando, conversando com alguns irmãos, né, que ainda estão enredados, né? E a pessoa, eu disse, irmão, precisa estudar a Bíblia, você tem que ler a Bíblia. Aí diz assim, a letra mata. Eu disse, irmão, é por isso que você precisa estudar a Bíblia. Você está fazendo uma citação completamente fora da Bíblia. Não, está na Bíblia, a letra mata. Você já ouviu isso? Quem já ouviu? Tá, essa expressão está na Bíblia, mas não nesse contexto. Quando a Bíblia diz a letra mata, ele não está falando para você não estudar a Bíblia, não ler a Bíblia porque a letra mata. Não é isso que a Bíblia está dizendo, e você vai ler junto comigo, para você entender o que, que um ensino errado faz com as pessoas. Primeiro, segundo aos Coríntios 3, eu quero ler... Eu vou ler o capítulo todo, porque não tem como pegar pela metade aqui. Porventura, começamos outra vez a louvar-nos a nós mesmos, ou necessitamos, como alguns, de cartas de recomendação para vós, ou de recomendação de vós. Vós sois a nossa carta, escrita em nossos corações, conhecida e lida por todos os homens, porque já é manifesto que vós sois a carta de Cristo, ministrada por nós e escrita não com tinta, mas, preste bem atenção, com o Espírito do Deus vivo. Eu quero que você entenda que Paulo vai começar aqui a fazer uma comparação da ministração de Deus no Monte Sinai com o Monte Calvário, da lei e do Espírito Santo. Preste bem atenção, ele vai fazer uma comparação, e ele vai dizer, não com tinta, quer dizer, não é a lei, mas com o Espírito do Deus vivo, não em tábuas de pedra. Quando ele está falando de tábua de pedra, do que ele está falando aqui? Da lei. Os mandamentos de Deus foram entregues, escritos pelo dedo de Deus na pedra. Vocês conhecem lá a história. Moisés desce do monte com as pedras escritas pelo próprio dedo de Deus. Então ele está dizendo agora não é mais em tábuas de pedra, mas nas tábuas de carne do coração. E é por Cristo. Aleluia! Oh, glória a Deus! É por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que nós sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus, o qual nos fez também capazes de sermos ministros de um novo testamento, não da letra, está entendendo? Lá da lei,
Novo Testamento. Paulo está aqui fazendo uma distinção clara da antiga aliança para a nova aliança. Não da letra, mas do Espírito. Porque a letra mata e o Espírito vivifica. Agora presta atenção no, na mensagem sobrenatural que está contida aqui. Exatamente 50 dias depois da saída do Egito. Exatamente 50 dias. Eles estavam ali e receberam a visitação de Deus. Moisés sobe no monte, recebe as tábuas da lei. Veja só, você vai lembrar que eles estavam, Israel ficou embaixo, no arraial, porque Moisés demorou. O que aconteceu? O povo pecou. Certo ou errado? Fizeram para si um bezerro de ouro. Certo ou errado? Quando Moisés desce do monte com a lei em suas mãos, a letra estava em suas mãos, a antiga aliança, o que ele faz? Ele quebra as pedras, ele se irrita, aquilo vai causar a morte de muitos homens que pecaram, morreram ali por causa do pecado. Estou resumindo rapidamente a história. Essa era a ministração da lei. A lei dizia, você errou, você morre. Agora preste bem atenção. 50 dias, aleluia. 50 dias. No dia da festa da colheita. 50 dias depois da crucificação. Há um povo que tinha transgredido a lei. Crucificando a Cristo. Mas agora o ministério não é mais o ministério da lei. Não é mais o ministério da letra. Agora, 50 dias após a crucificação, desce o ministério do Espírito Santo. E se lá atrás, no ministério da letra, no ministério da lei, o transgressor morria, agora, no ministério do Espírito, ele é perdoado. A letra mata, o Espírito vivifica. Justamente na festa que simbolizava a colheita, justamente 50 dias após a crucificação, justamente nesse momento, o Espírito Santo desce sobre a igreja e esse ministério do Espírito é suficientemente poderoso para salvar 3 mil almas naquele dia. Se no primeiro mover lá no Monte Sinai morreram muitas pessoas, agora 3 mil pessoas recebem a vida eterna através do ministério do Espírito. Veja que diferença, é disso que Paulo está falando. E aí você vai continuar lendo, você vai ver que é realmente isso, não é invenção da minha cabeça, ele está dizendo isso com todas as letras. Leia o 7. E se o ministério da morte, gravado com letras em pedras, veio em glória de maneira que os filhos de Israel não podiam fitar os olhos na face de Moisés, é claro que ele está falando lá, por causa da glória do seu rosto, a qual era transitória, como não será de maior glória o ministério do Espírito? Aleluia! Porque se o ministério da condenação foi glorioso, muito mais excederá em glória o ministério da justiça. Porque também o que foi glorificado nessa parte, não foi glorificado por causa dessa excelente glória. Porque se o que era transitório foi para a glória, muito mais é em glória o que permanece. Glória. Aleluia. Então da próxima vez que alguém falar a letra mata, fala, vai ler a Bíblia primeiro. Lê o contexto desse texto para você ver do que Paulo está falando. Paulo está falando das duas alianças. Da primeira aliança, a antiga aliança e a nova aliança. A antiga é a letra,
O ministério da letra, a lei, você transgrediu, você morre. Ela só dizia o que você deveria morrer. A nova aliança é o ministério do Espírito, é o ministério da graça. Aleluia. Mas as pessoas erram por não conhecer a Escritura. Com a descida do Espírito Santo, a igreja, então, se tornou apta a sair ao campo. O campo é o mundo. Mateus 13:38. A igreja foi capacitada para sair e colher os frutos da sua seara. Além disso, justo no dia em que eles se lembravam das leis escritas em pedras, os mandamentos do Senhor foram lavrados nos seus corações. Justamente naqueles dias. Que símbolo tremendo. A descida de Moisés com as pedras da lei marcava o início do ministério da letra, do ministério da lei. A descida do Espírito Santo no dia de Pentecostes marca o início do ministério da reconciliação, do ministério do Espírito. Aquela lei matava. Esse ministério do Espírito vivifica. Amém? Ele diz, olha, está diante de vocês a decisão de aceitar o que Cristo já fez por você. Você não precisa enfrentar a ira de Deus sozinho. Você só precisa aceitar o que esse ministério do Espírito já providenciou para a igreja. O profeta Joel, como a gente leu, temos mais uns minutos aqui, ele anunciou assim, olha, e acontecerá depois que derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Então, o derramamento do Espírito Santo está aqui marcando um início e um fim. Você consegue enxergar isso? É o fim da antiga aliança. E agora é o surgimento de um novo tempo. Inicia-se um novo tempo, no qual a palavra de Deus passa a ser escrita no coração e não mais em pedras. Por isso nós não temos a necessidade de guardar a lei. Há muitos que não entenderam esse processo ainda. Igrejas que ainda não entenderam esse processo. Há uma antiga aliança, há uma nova aliança. Antiga aliança, lei. Nova aliança, graça. Por isso, na antiga aliança, você tinha diferença do que você comia, dos dias e dias. Havia dia santo, dia sagrado. Agora Paulo vai vir na nova aliança e vai dizer, olha, se você ainda está fazendo diferença entre dias e dias, você é fraco na fé. Lá em Romanos 14. Cristo encerrou o assunto da lei. Cristo pôs um fim às ordenanças cerimoniais. À guarda de dias, ao comer ou não comer determinado tipo de alimento. Como preceito da lei. Mas eu não quero comer determinado alimento, pastor, por uma questão de saúde. Ok. Não tem problema nenhum. Desde que você não incomode a igreja com isso. Não queira fazer disso uma doutrina. Está lá, lê Romanos 14, que você vai encontrar justamente sobre isso, né?
Então a descida do Espírito Santo marcou o fim dessa jurisdição da lei e inicia o nascimento da igreja. Ali está o alicerce. O livro de Atos é o alicerce da igreja, por isso eu gosto tanto de falar sobre o livro de Atos. A gente vai longe, viu? Nós vamos esse ano inteiro, provavelmente, falando sobre Atos. Esses 30 e poucos anos que mudaram a história da humanidade. Coisa tremenda. E que servem para nós de referência. Como é que a igreja do livro de Atos agia? Como é que aqueles cristãos viviam? Como é que eles compartilhavam sua fé? Como é que era o comportamento deles? Tudo isso, para nós, é importante, porque nós queremos nos aproximar daquele estilo de vida, para que possamos ter os mesmos resultados que eles tiveram lá atrás. Que resultado? Riqueza? Poder? Não. Ganhar almas para o reino de Deus. Permitir que as pessoas alcancem e sejam alcançadas por Cristo. Esse evento do dia de Pentecostes é, sem dúvida nenhuma, um dos eventos mais importantes da história da igreja. Depois do Calvário, depois do sacrifício de Cristo na cruz e da ressurreição, eu digo que esse é um dos pontos mais importantes na história da igreja. E nós, como igreja, de um tempo que eles chamam de pós-moderno, não é? A pós-modernidade. Nós precisamos, a cada dia, olhar para trás e não esquecer como é que a igreja começou. Porque ali está o padrão de Deus. É o mover do Espírito. É a direção, a leitura da palavra, a oração, o jejum, a busca constante do poder de Deus, da unção de Deus. Porque esse é o ministério do Espírito, e esse ministério do Espírito ele só encerra na vinda de Cristo nos ares. Quando ele vier, então encerra-se o ministério do Espírito, a graça, a porta se fecha. E aí, meus irmãos, aqueles que aceitaram a Jesus como seu Senhor e Salvador, viveram para Ele, viverão com Ele eternamente na glória. Querido Deus, ó Senhor, quando eu penso nessa maneira como o Senhor nos ensinou, através de Tua palavra, do ministério do Antigo Testamento, a lei, a Antiga Aliança, Nova Aliança, graça, ministério do Espírito, ó Deus bendito, muito obrigado. Muito obrigado porque o Senhor nos tem permitido ver estas maravilhas, estas coisas tremendas de Tua palavra. E agora, Senhor, perdoa nossas falhas. Nos aproximaremos da mesa logo mais, pedindo ao Senhor o perdão de nossas falhas. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Graças a Deus, você que acompanhou ou vai acompanhar, né, pela internet e pelo canal Tempo do Fim, que Deus te abençoe ricamente. Nós encerramos aqui essa parte da gravação para a transmissão posterior e teremos agora a ministração local apenas da ceia. Deus te abençoe em nome de Jesus Cristo. Amém.